gente continua no lançamento do Ford Mustang e vamos falar de design. Fábio, o DNA do design desse carro que traz a marca Mustang para o Brasil. O DNA do Mustang é um DNA histórico, né? Ele vem desde o lançamento em 64, passou por diversas gerações e esse carro que a gente está mostrando hoje aqui, ele é a maior representação de toda essa história. Ele traz todos os elementos que caracterizam o Mustang desde a sua essência, de proporção, de linhas, de potência. Então é um carro que realmente está pronto para representar essa marca do Mustang. É a sexta geração durante todo esse período, esses 50 anos, até a presença desse carro chegar em nosso mercado, teve uma evolução no design. O que é que você destaca principalmente nessa evolução do design do Mustang? Bom, é um carro que ele vem sendo atualizado, como todos os nossos carros. O Mustang ele tem essa questão icônica que tem que ser respeitada, mas ele traz atualizações em linguagens e principalmente em enfatizar algumas coisas, por exemplo, a musculatura do carro. A gente pode ver na caixa traseira, na cajola traseira ali, você tem um ombro que a gente chama, que é bem pronunciado, que traz uma percepção de potência para o carro. Assim, a gente traduz a potência do motor nas superfícies desse carro. Além da frente, por exemplo, que a gente utilizou um ícone, uma referência ao Darth Vader, que também é outro ícone cultural e também histórico no desenvolvimento dessa nova frente. Então, ele vem sendo atualizado, acompanhando aí a evolução da sociedade também, né? Você falou bem dessas referências e a gente observa quando entra no carro, a gente fez o test drive, tanto na pista, na cidade, né, na via urbana, quanto aqui no autódromo de Interlagos, e observo o interior, que ele carrega toda a esportividade que a gente encontra na parte externa do carro. O que é que você destaca realmente? O ponto de partida do interior é a temática do Mustang, que a gente, ele tem uma asa dupla, que a gente chama, que é um elemento sobre o painel de instrumentos e também na parte do passageiro, né? E ele é complementado por uma barra ali, metálica de aço escovado, que é bem interessante. Fora isso, na parte do console, ali onde você tem todos os controles do carro, ele traz uma interpretação assim, de esportividade que é muito relacionada com elementos de aviação, de maquinário mesmo, de performance, com detalhes que são metálicos, com uma forma, as formas são um pouco mais brutas, mas ao mesmo tempo isso te dá a possibilidade de controlar toda a tecnologia do carro. Então você faz uma mistura entre tecnologia e algo um pouco mais analógico. No aspecto de tecnologia, você falou bem do painel digital, totalmente configurável, de certa forma, um novo desafio até mesmo para o design. Exato, o painel digital hoje ele tem ganhado força, tanto o painel quanto a tela de multimídia, e ele é, a gente considera a nova fronteira do design para carros hoje, essa é o design digital. Então a gente tem trazido para a indústria, profissionais da indústria de jogos, da indústria de filmes, que trazem a parte de animação muito forte para você possibilitar para o consumidor personalizar essa tela da forma que ele quer. Então você pode colocar os comandos, os controles, da forma que mais lhe agrada, mas sempre pensando numa experiência visual muito enriquecedora, né? Então a gente sai daquela possibilidade de ter só um ponteiro para ter N possibilidades, e muito relacionado também a essa coisa do videogame. Então é uma linguagem nova que o design tem sido atualizado em relação a isso. Você continua acompanhando aqui no Mecânico Online as novidades do lançamento do Mustang no Brasil, esse ícone que chega. E o que é legal é que é um carro que tem muita esportividade, mas eu converso aqui com a Paula. Paula, esportividade combinando com tecnologia. Exatamente. O Mustang, pela primeira vez nessa geração, é um carro global, é um carro que vem recheado, obviamente, com toda a performance e esportividade pelas quais ele sempre foi mundialmente conhecido, porém, pela primeira vez nessa geração, recheadíssimo com muita tecnologia que trazem conforto, dirigibilidade, conectividade, que é o que o consumidor no mercado global espera hoje em dia de um esportivo que não vai ser usado só na pista, ele vai ser usado no dia a dia, com uso urbano, estrada, e vai trazer o mesmo nível de conforto e prazer ao consumidor do que se ele estivesse numa
pista de corrida. A gente considera isso muito legal quando a gente vê um esportivo que tem segurança, por exemplo, 8 airbags, mas ele tem um pacote de tecnologias semi-autônomas. O que é que você destaca principalmente nesse carro? Aqui eu acredito que tem maior destaque e é uma tecnologia que não está disponível em carros, até num patamar de preço muito maior do que o Mustang, é o piloto automático adaptativo. Então realmente é uma tecnologia inédita para um carro esportivo. Você não encontra ele em carros da concorrência europeus, que custam de 500 mil a quase R$1 milhão. Realmente é algo que o Mustang é um dos únicos a apresentar para esse consumidor brasileiro. O que eu achei muito legal também é a preocupação nos detalhes. Esse carro ele oferece 4 modos de variação sonora do escapamento. Exatamente, são eles o modo silencioso, que você pode utilizar, né, um modo, obviamente é um motor V8, então ele tem um ruído característico, mas o modo silencioso ele não incomoda quando você chega. Você tem o modo normal, o modo esportivo e o modo pista, que é o indomável, o ronco nu e cru do motor V8 ali à disposição do consumidor. Então você consegue selecionar dentro desses 4 modos e você consegue também, com a função partida silenciosa, programar um horário em que o seu carro vai partir sempre no modo silencioso, sem incomodar, sem acordar o nenê do vizinho, sem incomodar ninguém. Também no interior a gente observou na sua apresentação a tela digital configurável. Ela é adaptada conforme os 6 modos de condução que esse modelo oferece. Exatamente. Então ela é uma tela 12 polegadas, totalmente digital e, como você falou, totalmente configurável. Conforme você vai mudando os modos de condução, você vai vendo conta-giros ganhando mais ou menos protagonismo, né, de acordo com a expectativa daquele modo de condução. Então no modo pista, por exemplo, ele tem o conta-giros ali, uma barra enorme, horizontal, no veículo. Então é muita customização, muita personalização, tudo de acordo com a preferência do cliente.